Fala, galera. O cara mais bonito do Brasil chegou na área pra fazer os comentários. MCS contra o careca aí. Fala, rapaz. Beleza? Cara mais bonito do Rio de Janeiro. Ó, primeira luta. Isso aí é Fog. É Fabrício ou Grande, para quem não sabe. Fog joga de Mario. Mario. Principais, por exemplo, o Mario é da franquia Nintendo, o melhor, o titular. Então ele acha que deve jogar de... Okay. Bom, agora vai começar. Porrada vai correr. Aí, a porradaria. Primeiro... Neutro game, tentando se aproximar do outro pra cair na porrada. Exatamente. Por enquanto tá na sua adaptação, né? Primeira volta. CS que é colocar a distância entre os dois. Exatamente. Enquanto o Fog está procurando ganhar o prêmio. Tá na frente. Ih, Shine. SD. Tem um SD ali. Essas coisas são muito feias de CD. É complicado. A primeira arc estreia do campeonato. Deixa eu continuar abaixo. Fora. Lá se vai a terceira estoque do encanador. Agora é parece que tá faz um tanto online ali, mas cada um da forma. Tá se movimentando muito bem, tá ganhando grab. Conseguiu pegar o encanador. Conseguiu o pé. Funcionando com os grabs, tá online. Carregou o smash, falou. É, eu acho que foi você só... Você vai tomando o cu depois dessa. Eu acho que foi só a primeira stock, que o CS tava se adaptando, Fog tá jogando mais o jogo, né? Tá aqui jogando pra ganhar. Fogo do tornado, só que esse tornado é uma merda. Exatamente. CS leva a primeira. 1-0 MCS. Meu, o campeão pick do Fog. Estranho, porque... Ah, mas essa é a diferença da fase. Problema com o portal.
incessante até a morte. É. Sendo, é certo que eu gosto. Então vamos continuar aqui a luta MC3 na frente. Não é tipo exatamente. Mas, em geral, ele tá se portando melhor do que o Mario. Eu acho que não fica tão fome também. Exatamente. Eu acho que não fica tão fome. Bugs, entre aspas. É, ele é muito. Ele é bem. MCS fechando, pode? Não, ele deu um SD, ele deu um SD, mas também agora tá voltando o foco. Ok, apoiado ali. Ai, errando todos os gols. Nem agora. É, mas o Fog morre à toa não. Olha bem pra tela da televisão, olha só a cara dele lá no stream. Quando tem MSS, tá jogando pegado, tá fazendo joguinho, feijão com arroz. É, segundo o É, o campeonato finalmente começou. É, vai ser bom esse campeonato. Linda, uma zero. 1-0. E o Fog tá entrando na luta, deixando de pôr o jogo dele. Ainda não pega. Agora ele vai. Não puniu. Deve ter punido, Fecha o jogo do Fog. Parece que o Fog tá meio travado. É, o Fog tá com uma dificuldade. Ele falou que não jogava há tanto tempo já. Uma dificuldade com as técnicas. Só que o Luigi fala que vai voltar de qualquer forma. O boneco é muito roubado. E ele conseguiu matar, se matou de novo. Será? Muito filme do Karate Kid. 2-0. Sem chance. MCS vai entrar aqui pra comentar. Agora.